E agora vamos tomar o último café. Fecha-te, sésamo. Bom dia, bom dia, bom dia. Último café no hotel. Resort. Vamos lá. Vamos lá. Tomar o cafezinho. Olha, gente, eu não acredito. Olha. A lareira, até fiquei emocionada. Ai, acho que eu vou ficar aqui. Só porque tá frio, olha. Olha, vocês estão vendo isso? Eu não acredito. Eles ligaram a lareira. Que maravilha. Olha, não sabe como tá quentinho aqui. Ai, até parece que eu tô naqueles filmes americanos, ó. Olha só. Tomar café da manhã ao lado da lareira, nesse frio ainda. Ai, que gostoso. Olha, chique demais, né, gente? Bom, vou tomar o café. Bye, bye. E hoje está mais cheio, ó. Sábado, ó. Sábado cheio. Olha, gente, que pena. Tá bem frio, ó. Mas nós já vamos embora também, ó. Está até caindo umas gotinhas de água, de garoa. Você deixou a mesa lá? É que tá frio aqui, né? Chique, tomando café do lado da minha lareira. Você olha. Fica aqui, eu vou lá pegar. Pode ir. Olha que maravilha, ó. Lá fora tudo bem? Café? Vou tomar. Gente, está até estourando aqui, olha, o fogo. Chique demais. Vamos lá pegar um cafezinho. Leite. Mais uma vez, a lareira. Hoje vai ser o ponto focal da despedida. A lareira. Vou começar pelas frutinhas. Vamos lá. Frutinhas para começar. E olha só meu cafezinho, ó. Pão francês, um pouquinho de ovo e pão de queijo, ó. E o cafezinho, claro, quente. E olha a sobremesa não, assim, vamos se dizer, né? Essa aqui é doce, ó. Tapioca doce. Ontem eu comia salgada, hoje eu vou comer a doce. Tá se tornando uma bela costureira. E olha só, ainda tem esse bolo de chocolate que eles fazem aqui, maravilhoso, ó. Esse pãozinho de queijo também é uma delícia. Temos também um telão, ó. Depois eles vão fazer música ao vivo, aí eles sobem o telão, ó. Eu dava a pé pra chegar no meu trabalho. Pra ele se soltar. Acabaram de tomar café.
para as atividades. Aí fica assim. Mas eles acabaram de tomar o café. Vamos fazer um lazer agora. Se der com a barriga cheia, não dá, moço. Quer ficar aqui embaixo? Então vai lá. Vai, tô indo. Vai indo. Vai lá ver, eu já tô indo, tô descendo. Que bonitinha essa casinha, amei. Dava pra eu viver tranquilamente aí dentro, ó. Pequenininha, ó. Olha a janelinha. Hoje não vai dar piscina. E nós já estamos indo. Vai lá ver. De mim? Calma, mas espera aí, vamos conversar. Eu sabia que você não pode... Vamos subindo, está muito frio. Viemos só dar a última voltinha. Pessoal, deixe o seu like, se inscreva no canal, comente e compartilhe. Olha lá, vamos fazer alongamento. Mas eu não vou fazer. Está muito frio. Alongamento e caminhadas. Eu já fiz durante a semana, não precisa. Bom dia. Tendo. É. Quer fazer? Não? Tá frio, não dá não. Tá tudo, a maioria com blusa sem manga. É. Os corajosos. Não vai ter Os corajosos. Ih, esses aí estão... Vão, acho que sim, ó. Tão... Meu Deus! Até o cachorro se assustou. É. Eita, nós. Estão com coragem, né? Olha. Eita. Olha lá. O cachorro, os pelos tá arrepiado. Buscar a bagagem. Né? Vamos por aqui. Bye, bye. Até a próxima. Estamos indo. Vamos sair um pouquinho antes por causa da chuva, né? Vamos ver aqui fora. Ui. O pessoal estão se virando, ó. Tem alguns corajosos. A maioria é criança, ó. Entrando na água. A chuvinha parou, mas o vento tá gelado, né? Mas eu acho que tá esquentando. Acho que até o final da tarde dá mais uma esquentada aí. Como tem mais gente, eles colocaram mesa até aqui em cima, ó. Agora estamos indo embora, olha. O carrinho ficou aqui. Olha que bonito o carrinho, ó. Bye, bye, até a próxima. Vamos para a casinha agora, ó. Olhem, mais uma vez. Bye, bye.
Bye, bye. Tchau, tchau. Até breve. Até breve. Aqui é o sítio do Pica-Pau, ó, vai ser. Vamos fazer aí, né? É. Bye, bye. Até a próxima. Abre-te, Sésamo. Bye, bye. Chegou mais gente, né? Olha que bonito isso aqui, né? Quando eles tiraram essa parte aí do que tá fazendo o Pica-Pau, vai ficar mais bonito ainda, né? Sim. Porque por enquanto tá em obra, eles têm que colocar esse... Em 900 metros, via direita em BR-300. Que subidão, hein? Vamos que vamos! Para a casinha, acabou férias. Opa, tem hoje Ainda tem? e amanhã. Ah, é mesmo. Você acha? As suas férias é Eu volto segunda. segunda. Aí é bom porque é a última semana de dezembro, né? Aham. E aí De já novembro. começa novembro, É. Aí já começa dezembro. É. E dezembro, a última semana, a gente não trabalha também. Então, Subidão. dezembro é mais curto. Olhem a rodovia, como que chama essa? Dom Pedro I, ó. E vamos entrar na Fernão Dias. Fazer o retorno. É. Nem pensar, né? Em seguida, via direita em BR-381, sul rodovia Fernão Dias. Fernão Dias. Fernão Dias, caminhãozão. Que lindo! Bye, bye! Bye, bye! Aqui já começa o barulhão, né? Bye, bye! Tchau, tchau! Olha a cidade. Teria que sair lá, Aham, entrar aqui, ó, a placa de Atibaia. sim, E aí ia pra lá. pra lá, né? É. Se quisesse vir visitar a cidade, né? De volta para a casinha. Eu ia falar, mas não vou falar. Agora, Play Do tá no aguardo. Blade, Blade. Mamãe, tô pelando. Eu gostei. Pessoal, e o vídeo de hoje é mostrando a volta para casa depois de umas férias de 5 dias. Muito obrigado a todos. Chovendo! Ah, aqui é aquela parte
Olha as curvas. Não dá pra ver nada, né? Chuva! Olha quanto caminhão. Essa já é a Fernão? Fernão Dias, né? Ah, então a presidente é Vargas, né? É só aquele pedaço. Ah, Dom Pedro I. Olha. Ah, olha, é aqui que a gente parou na ida, né? Grau. Bye, bye, Grau. Nossa, deu 80, né, filho? E aí ficou piscando, eu nem sei o que foi aqui. Ah, ainda bem, era 80. Ficou piscando ali. Ele quis dizer o seguinte, olha, tá no máximo. Chuva na serra, ó. Passou dois, um passou 50, outro 52. Aí a gente passou 80 e ele ficou piscando. Tipo, o que tá abaixo de 80 ele não pisca. Olha que bonito, ó. Agora quando tá de 80 pra cima. 80 ele piscou e a luzinha ficou verde. Pode ser que quando passa de 80 ele pisque e a luzinha fica vermelha. São as duas. Olha como tá neblina, né? Ó. Nem se vê as matas. É um radar? Olha que lindo ali, ó. O alto.
para o alto e avante. E chegando em casa, ó, próximos de casa, olha, esse engarrafamento já. Mantenha-se à esquerda para a pista central marginal Tietê. Chegamos em casa, ó. Tempo estimado 7 minutos de engarrafamento. Segundo o nosso robozinho aqui. Que se pode fazer, né? Olha o rio. Engarrafamento, ele vai falar daqui a pouco. Engarrafamento 10 minutos. Está chegando! Mas pode levar no ritmo. Está chegando! Fazer almoço, né? Depois de ter descansado, vamos deixar para começar a fazer almoço segunda-feira, não é verdade? E gostoso esse prato, hein? Olha! Você pegou as outras a autora do... Olha que gostoso, ó. Isso aqui é tudo peixe. Alguém está servindo uma tortinha de morango? Muito bom, muito bom. Cadê mamãe? Cadê? Ai, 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 meu Deus. Ah, mamãe, chegou mamãe. Mamãe chegou, todo feliz, minha gente. Olha, olha. Eita, não sabe pra onde vai. Ai, ui. Não sabe pra onde vai não, meu Deus, de tanta felicidade. Mamãe chegou, mamãe, papai, mamãe 2. Eita, não sabe o que faz. Ah, olha lá. Meu Deus do céu, não sabe o que faz não, ó, ó. A felicidade. Ó. Pronto, chegou mamãe, chegou papai, que gostoso. Olha lá, papai, tô pelando aí, papai, joga pra mim, piquedo. Ui!
Meu Deus do céu. Ah, nosso amigo. Olha só. Pronto. O nosso amigo. Não para, não. Quanto tempo fora, né? Pronto. 5 dias fora, minha gente. Ai, que rabão. 5 dias fora. Ai, ai, ai. O rabão chega dói na gente. Ai, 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 ai. Ui, ai. Vai me derrubar desse jeito. Mamãe chegou, mamãe. Papá, mamãe. Ela vem cá, minha ausente. Olha, olha, olha. Muito bem. Muito bem. Eita, deu uma volta, né? Eu sou muito lindo, maravilhoso. Eita. Estamos aqui. Tá bom. Dá umas bundadas. Tava moado, de manhã. O Bidu dá umas bundadas. Umas bundadas quase que derruba. Você chegou, mamãe chegou, minha mamãe, meu papai. Todo mundo chegou. Olha só, eu querendo nos amigos, ó. Uns negros, amigos, que eu gosto, muitos amigos, muitos amigos. Não sou um cachorro muito sameguento. E dá umas voltas estranhas, né? Faz um caracol, como é que é caracol? Caracol. Olha, já cigalo todo mundo, já empurrei todo mundo, já sujei todo mundo, já senti o selo de todo mundo. As caças ficou cheias de pó, de pelo. Os meus pelos. Vai logo, papai, tô ficando brava já. Papai tá ficando ola comigo. Upa! Tá fazendo olas comigo, meu Deus. Ei. Gosta de fazer ola comigo. Cachorro. Faz umas olas comigo, que eu não igual a minha irmã paciente. Não gosto dessas olas, não. Sou muito paciente, impaciente. Oxi! Que mãe? Tava com saudades dele? Pensei que era de feliz. Aí, ele foi dar a bolinha pra você ficar animada. Ó! Muito bem, minha gente. Minha mamãe chegou. Ai, ai, ai. Como ele é delicado. Muito delicado. Sou destabinado. Olá. Meu Deus, que aflição. Se jogando de cima. Calma, ei, sou eu. Eu não vou sair. Meu Deus do céu, mamãe, eu tô muito feliz, minha mamãe, todo mundo chegou nessa casa, minha gente, todo mundo chegou na minha casa, graças a Deus, mamãe, fiquei com as minhas bebecitas, mas não é a mesma coisa, viu, minha gente, não é a mesma coisa, ó. Ui. Ele tá esperto, filha. Vai enganar ele. Eu sou muito lindo, minha gente. Olha que professor de cãozão maravilhoso. Ai!
Mas que coisa, mamãe. Que vamos olhando de Jabuticaba. Eita! Vamos logo, minha gente. Vamos logo com essas coisas para eu brincar. Tá me enganando, meu papão. Muito bem, muito bem. Ele tá preocupado com nada. É. Muito bem. Ai, usou no meu pé. Opa! Vamos correguei, meu irmão. Vamos correguei. Mas não perde o pique. Opa! E agora? O que foi? Hein? Que foi? Já matou saudade de mamãe? Já matei saudade, minha gente, da minha mamãe, ó. Agora eu já tô agitadinha, ó. Já tô agitadinho chamando mamãe toda a aula. Ó. Toda a aula chamando minha mamãe aqui, ó. Olha a agitação. Eu tô vendo esses periquitos aí cantando e eu fico todo nervosinho, ó. Mamãe chegou agora, eu tô feliz da vida, ó. Ó. Minha gente tava morrendo de saudade de minha mamãe. Mamãe chegou. Tô muito feliz. Muito feliz. Com os meus olhão de Jabuticaba. É. É, mamãe. Eu tava muito saudade da minha mamãe. É. Aí no sossego, ó. Ó, já vem com o brinquedo, já vem. Bom dia, minha gente, boa tarde. Eu não tenho dado os bom dia todo dia, né, minha gente? Agora eu vou dar boa tarde, bom dia, boa noite, porque já é tarde, depois é noite. E eu não dei bom dia. E mamãe chegou agora e a mamãe tá aqui comigo dando uns bom dias, uns boa tarde pra todo mundo. Bom dia, boa tarde. Tudo bem? Estava com saudade desse povão todo, mamãe. Pois é, mamãe chegou. Tá bom? Jogou o brinquedo aqui dentro, viu, gente? Olha. Mamãe ficou essa semana todinha fora, minha gente. Mamãe ficou mesmo descansando. Ele tá vendo alguma coisa. Não sei o que. Mas ele tá inquieto.